Vamos ali ver como foi que ficou. Como foi que ficaram os abacaxis. Esse aqui foi plantado. É sem plantado, vai ser vendo aqui. Esse aqui. É, não murchou. Pelo menos não até agora, né? Tem uns preás, que moram aqui nessa coivara. Mas deixa eu mostrar o restante. Aqui. Outro. Esses aqui eu vou logo mostrar. Pra depois eu mostrar como foi o resultado. Foi plantado ontem também. Junto com aquele grandão. Esse. Esse. Tava na vibe, aproveitei logo a coragem. Por último ali, entre a amora e o IP. Mais um aqui. Pronto. Esse foi o vídeo de hoje. Encontrei umas filmagens antigas aqui, quando esse espaço estava cheio de jurema. Vou fazer o antes e depois para vocês. Quem quiser ajudar o amiguinho aqui já sabe. Uma curtida, uma comentada. Compartilhar com seus amigos que gostam de agrofloresta. Só lembrar que isso aqui é no interior do Ceará. Muito pouca água. Dá pra ver ali. Eu devo ter acesso a mais ou menos 200 litros de água por dia. Já há um pouco mais de um ano. Vamos aumentar essa área agora, né? Valeu, galerinha. Vou continuar mostrando aqui a vocês como é que tá ficando os sítios prósperos.